Bom dia a todos. Bem-vindos aos seminários da pós-graduação do Instituto de Biologia da Unicamp. Lembrando que estes seminários aqui são um conjunto de três disciplinas. Então, peço aos alunos das três disciplinas de Ecologia, Genética e Biologia Celular que acessem as plataformas no Google Classroom, tá? Em caso de qualquer dúvida, em caso de qualquer tipo de comunicação com os professores. Lembrando que não é mais necessário fazer a presença, tá, gente? Então, hoje eu tenho o prazer de convidar um grande amigo e um colega da graduação, que é o Dr. Ernesto Nakayazu. Bom dia, Dr. Ernesto. Bom dia, Murilo. Um prazer estar aqui com vocês. Eu que agradeço a sua disponibilidade. E lembrando que o Dr. Ernesto está fora do Brasil, então ele está no estado de Washington, lá nos Estados Unidos, é lá no Far West, né? Eu tenho um mapa para mostrar onde que é. Beleza, legal. Então, isso nos diz também que ele acordou bastante cedo para estar aqui com a gente, então agradeço mais uma vez por isso, tá bom? E o Dr. Ernesto, ele é formado em biologia, da mesma turma que eu, e é uma das pessoas que a gente vê logo no início da graduação que vai voar longe, né? E a gente vê que ele está voando bastante longe, uma pessoa bastante competente, um grande amigo. Eu vou falar um pouquinho sobre a formação, então, do Dr. Ernesto. Ele é bacharel em biologia pela Universidade de São Paulo, sempre fez estágio na área de parasitologia na época da graduação, né? No Departamento de Parasitologia da USP, fez estágios fora do Brasil, na Universidade de Dundee, depois foi realizar o seu doutorado em El Paso, no Texas, né, na Universidade do Texas, em El Paso. E ficou bastante tempo em El Paso, né, Ernesto? Mais ou menos uns 10 anos, né? 5 anos? 5 anos. 2004 a 2009 aqui, legal. Depois acabou indo para várias regiões dos Estados Unidos, né? Você foi para, primeiro foi para Pacific Northwest, depois para Purdue, depois... Consegui uma posição como cientista de nível 4 na Pacific Northwest, onde você está até hoje, né? no estado do Washington, né? E o Dr. Ernesto, ele tem diversos prêmios na área. Isso acho que a gente pode, quem quiser se aprofundar, pode acessar o currículo dele na plataforma Lattes. O seu Lattes está atualizado, Ernesto? Não está, não. Nem tanto, né? Tá bom. Mas eu tenho aqui alguns exemplos, tá? Então, alguns prêmios da própria Pacific Northwest, Outstanding Performance Award, cerca de vários prêmios aqui, tá? Desde apresentação de trabalhos em congressos internacionais, e também tem uma série de publicações em revistas de alto impacto, do grupo da Nature, do grupo da Cell. Então, eu tenho certeza que nós vamos estar em companhia de alta qualidade hoje, tá? O Ernesto sempre trabalhou na área de desvendar mecanismos moleculares, em patógenos, né, em bactéria, em protozoários, e também em patologias humanas, né, Ernesto? Então, acho que o que você separou hoje para a gente foi um enfoque mais em uma patologia humana, né, no diabetes, né, e eu estou bastante ansioso para ver o que você tem para contar para a gente, tá bom? Então, agradeço mais uma vez, de coração, a sua disponibilidade de estar aqui com a gente. É uma aula que eu já tinha tentado fazer você dar essa aula pra gente, né, mas suas vindas ao Brasil são bastante corridas, né, o Ernesto é muito requisitado aqui no Brasil, pela família e também pelos colegas, né. Então, vou deixar agora o Ernesto com a aula dele, tá? Obrigado mesmo, tá? Eu que agradeço o convite, né, pra mim sempre uma grande satisfação, né, estar falando com o pessoal do Brasil, né. Legal. Então, boa aula, Ernesto. Então, obrigado. Então, hoje eu vou falar sobre diabetes tipo 1, né, o trabalho que a gente vem desenvolvendo aqui na Pacific Northwest. A gente trabalha desde descobrimento de biomarcadores até tentando chegar a algo quimioterápico, né. Um pouquinho sobre a Pacific Northwest, né, a gente está no estado de Washington, não confunda com Washington DC, que é do outro lado do país, né, aqui o estado de Washington é um dos estados mais a noroeste do país, né. Ao norte daqui só tem um Alasca, né? A Pacific Northwest, a gente fica aqui, nessa região aqui, sudeste do estado, né?
onde corre o Rio Columbia, que é um dos maiores rios aqui dos Estados Unidos, que você pode ver aqui ao fundo do campus, né, corre aqui o Rio Columbia, esse aqui é o nosso campus, né. Eu trabalho nesse prédio chamado Emerson, Environmental Molecular Science Laboratory. Nosso grupo é chamado Integrative Omics, não, a gente é focado em espectrometria de massas, né, a gente faz desde desenvolvimento de novos instrumentos até a área de omics de analisar amostras biológicas, né. Atualmente, a gente tem mais ou menos 80 pessoas no nosso grupo, que vai desde post-bachelors, post-docs, até cientistas mais simples, né. Também o nosso grupo, como eu dizia, a gente vai focar em espectrometria de massas, né, a gente faz parte do Laboratório Nacional, que é do Departamento de Energia americano, né, o que seria o equivalente ao Ministério de Minas e Energia no Brasil. E a gente é um centro, na verdade, de espectrometria de massas, né, que aqui você tem, por exemplo, isso aqui é um negócio que a gente chama, que se chama Ion Funnel, né, que foi desenvolvido aqui no nosso laboratório, mas que hoje todos os equipamentos de espectrometria de massas usam isso. Isso aí ajuda, por exemplo, quando as amostras são analisadas no espectrômetro de massas, primeiro tem um processo chamado ionização, e nesse processo de ionização, as amostras, em geral, eles formam umas nuvens, né, que elas têm de dissipar, e o ion funnel, ele ajuda a refocalizar e direcionar o espectrômetro de massa. Então, isso ganha muita sensibilidade, né. Aqui é só uma amostra, a gente tem em torno de 50 equipamentos, né, de vários tipos diferentes, né, inclusive a gente tem, por exemplo, para quem é mais ligado a isso, a gente tem um FTMS, né, que é um de 21 teslas, né, que só tem dois no mundo, um aqui na Pacific Northwest e outro na Flórida. Mas também a gente faz parte de uma facility, né, da Departamento de Energia americana, que é uma facility de usuários, né, mais ou menos como se fosse aí em Campinas, no Síncrotron, né, que as pessoas podem mandar projetos, né, se for aprovado aí, você pode mandar amostra para o pessoal analisar aqui. E também funciona, a gente tem usuários, inclusive usuários internacionais também. Agora, vamos ao tópico, né? A diabetes é um grande problema de saúde pública, né? Atualmente tem mais ou menos 400 milhões de pessoas no mundo com diabetes, né? Aqui nos Estados Unidos é um problema muito grande, que mais ou menos 10% da população tem diabetes, né? Isso, assim, em termos de custo, né, para a saúde pública, é imenso, né, porque, dependendo do país, se gasta entre 10% a 15% do orçamento de saúde pública para tratar diabetes, né. E isso tem só de agravar, né, porque é uma coisa que vem crescendo, a obesidade vem crescendo, o diabetes vem crescendo, né, tem uma expectativa que o número de casos de diabetes vai crescer em 50% nos próximos 15 anos. Em diabetes tem, dois tipos majoritários, né, a diabetes tipo 2, que é a diabetes que você tem resistência à insulina, você fica tão dependente da insulina que a insulina para de funcionar no seu corpo, né, se é diabetes tipo 2, e tem a diabetes tipo 1, né, que é aquela diabetes que ocorre porque você não consegue produzir insulina. O nosso grupo é focado mais na diabetes tipo 1, desculpa, e a diabetes tipo 1 é uma doença autoimune, na verdade, né, o que acontece, você tem uma inflamação, uma autodestruição das células betas do pâncreas e você acaba não conseguindo produzir mais insulina, né, aqui você pode ver para essa foto aqui, você acaba matando as células betas, né, e isso tem uma predisposição genética, né, tem alguns aleles de HLA, né, que são aquelas moléculas de apresentação de antígenos, né, do corpo, né, e isso é um fator de aumento de risco dos casos, né. Depois, quando você tem essa resposta autoimune, você começa a ter autoanticorpos, né, são autoanticorpos contra proteínas das células betas, né. E existe até uma teoria que isso pode ter uma causa viral, né, que você tem uma infecção com o vírus primeiro e isso causa, desencadeia a resposta autoimune, mas ainda não está tão consolidado isso na literatura, né. Se pensar mais ou menos assim no desenvolvimento da diabetes, né? Se pensar no, na, na progressão.
você tem uma certa massa de células betas, né? E células betas não são tão fáceis assim de regenerar. Você não consegue aumentar, é muito difícil você aumentar a massa, assim como imagina como se fosse mais ou menos os neurônios, né? Então você tem uma certa massa de células betas, né? Aí acontece, tem uma predisposição genética, e quando você tem alguma coisa que dá aquele início, né? Aí você começa a ter um processo de inflamação, né, que se chama insulite, né? Esse processo de inflamação e resposta autoimune, né, você começa a matar suas células betas, e a hora que você chega mais ou menos a 20% restante das células betas, aí você começa a ter os sintomas clínicos da diabetes. A diabetes, né, diabetes tipo 1, aqui como você está dizendo, uma resposta autoimune, né? Esse é um gráfico um pouco complicado, mas eu não quero que vocês tentem entender tudo isso, não. É só para lembrar que na diabetes tipo 1, você tem alguma coisa que começa a causar, talvez seja uma infecção viral, né? Aí você tem a liberação de citocinas. Aí isso recruta células da resposta imune, você tem a aparição de autoanticorpos, aliás, né? E isso vai trazer mais células e solta mais citocina. Então, as coisas que eu quero que lembrem só é que você tem essa resposta autoimune, que você tem a liberação de anticorpos e que você recruta células autoimunes para o local. Isso vai ser importante mais para frente. Então, nosso objetivo aqui é tentar descobrir, entender melhor como é que as células morrem, né? E também achar marcadores. Então, como é um processo tão longo, né? Isso, você vê como é difícil de regenerar. Então, é ideal que você consiga saber, antes de você desenvolver qualquer coisa, que você tem risco e tentar, de alguma forma, prevenir isso, entendeu? Se você tem alguma coisa, a gente consegue fazer algum tratamento, ou se não, se tem algum tipo de dieta, coisa assim, que possa ajudar a não desenvolver a diabetes, né? Esse que seria o caso mais ideal. A gente faz parte de um grande consórcio, né, chamado TEDDY, que vem de Environmental Determinants of Diabetes in the Young. O TEDDY tem, são seis sítios clínicos, né, são três aqui nos Estados Unidos, três na Europa, né, e nesses locais clínicos a gente monitora, né, quando a criança nasce, a gente vê se ele tem aquele alelo de HLA que tá associado com o risco de desenvolver diabetes, né? E aí a gente vai monitorando a cada três meses, assim, coletando diferentes amostras e vendo a saúde da criança, né? Isso até a criança chegar a certa idade ou desenvolver a diabetes, né? Atualmente a gente tem monitorado quase 9 mil crianças e dessas, mais ou menos, a gente espera mais ou menos 400 desenvolvam diabetes. Então, no nosso laboratório, a gente está focado em descobrir biomarcadores em plasma humano. Para fazer isso, a gente dividiu o projeto em duas fases. A primeira fase é descobrimento de biomarcadores, é descobrimento de candidatos, né? Então, nessa fase, a gente tem um número menor de amostras, né? Que é em torno de 360 amostras. E com isso a gente tenta fazer um proteoma que é o mais profundo possível, né? A gente consegue tentar descobrir mais proteínas possível. E depois na segunda fase, né, a gente foca mais em um número de amostra, né? E a gente usa uma outra técnica que é de target proteomics, e nessa técnica a gente consegue monitorar um número maior de amostras, só que a gente consegue fazer isso com um número limitado de proteínas. Então, a gente usa essas duas técnicas, né? E nesse caso, a gente vai... No começo, a gente tem um monte de candidatos, mas conforme a gente vai aumentando o número de amostras, né? A gente vai perdendo muitos candidatos, mas isso ajuda a aumentar o poder estatístico, né? A gente está, basicamente, há duas semanas de terminar de coletar todos os dados. A gente já vem trabalhando há 6 anos com esse projeto, né? Mas eu espero poder... compartilhando isso com vocês em breve, mas por enquanto, como o projeto é duplo cego, então eu não tenho os dados analisados para poder mostrar nem parte até o momento, né?
Então, os biomarcadores, a gente tem um outro projeto, né? Que é um projeto de achar biomarcadores em urina, né? Urina é um material mais fácil de coletar porque ele não é invasivo, né? Então, você pode simplesmente coletar a urina, você não precisa fazer nenhum furo na pessoa, né? E nesse caso também a gente tem um grupo para descobrimento, né? Uma fase de descobrimento, e tem dois outros grupos aqui para validação. Nesse projeto a gente pega a urina, né? E a gente analisa por cromatografia gasosa com base por espectrometria de massas, né? Como é que a gente faz isso, né? Então a gente derivatiza as amostras, porque na espectrometria, na cromatografia de gasosa, você analisa as amostras para a volatilidade das moléculas, né? Só que a maioria das moléculas que a gente tem no corpo humano não são voláteis, né? Então a gente derivatiza com grupos para deixar mais grupos químicos para deixar mais volátil, né? E a gente corre aqui no GCMS, né? O GC, né? Você faz o gradiente de temperatura, né? Então, conforme você aumenta a temperatura, as coisas vão ficando mais voláteis e vão indo para o espectrômetro, né? Aí você consegue identificar os metabólitos e quantificar eles. Aí a gente compara entre os três grupos, né? A gente faz depois uma análise do machine learning, né? Para ver quais os metabólitos que tem mais potencial diagnóstico, né? E também a gente olha para vias, a gente mapeia todos esses metabólicos que a gente vê significativamente diferente no grupo da diabetes, né? Para entender como, qual é a fisiologia por trás desse fenótipo, né? Então, por enquanto, a gente tem 7 metabólicos que a gente conseguiu achar, que são significantes nos três grupos, né, nas amostras vindo dos três locais diferentes, né? Aqui você pode ver a lista deles, a glicose, manose, minositol, são muitas moléculas que, na verdade, são relacionadas a metabolismo de açúcar mesmo. Aí a gente vai passar no machine learning. Eu vou pedir desculpa, eu não sou especialista em machine learning, mas vou tentar explicar mais ou menos como é que funciona. Então, o que a gente faz é assim, a gente pega e divide as amostras de diferentes locais, de diferentes grupos, né? E usa isso para fazer um treinamento. A ideia é assim, você pegar a combinação, qual a combinação de metabólicos que vai te dar o melhor poder diagnóstico, certo? Então, a gente faz assim, a gente pega uma parte das amostras de um grupo, a gente desenvolve esse modelo, né? E depois a gente tenta validar contra os outros embaixo, tá? Os outros grupos. E daí você vai tentando mudar essa curva, que esse tipo de curva é a curva de sensibilidade por especificidade, né? Você tenta mudar essa curva mais para cima aqui para melhorar o poder diagnóstico da tua amostra, né? E para esse tipo de análise, você pode usar dois tipos de valores. Você pode usar os valores que são diretamente o valor da abundância, né? A diferença de abundância entre o grupo controle e o diabetes, né? Ou, se não, você pode usar um negócio que chama razão, ou ratios, né? Para entender um pouco esse conceito de ratio, porque às vezes ele ajuda, né? Você imagina uma via simples da glicólise, né? Você pega, começa da glicose e vai até piruvato, né? Essa é a glicólise. Se você inibir essa via aqui, por exemplo, com, sei lá, com alguma droga ou alguma proteína que não está mais funcionando, não sei, durante a diabetes, você vai acontecer, você vai aumentar, vai provavelmente acumular glicose, né? E você vai diminuir o piruvato, né? Imagina que você aumenta, sei lá, a glicose em duas vezes, e proporcionalmente você vai diminuir o piruvato em duas vezes, certo? Tá vendo que o melhor que eu consigo aqui seria duas vezes para tentar diferenciar o grupo controle do grupo da diabetes, né? Mas se você usar, no caso, a razão entre esses dois, agora você tem 4 vezes de diferença, então é muito mais fácil você poder diferenciar, no caso, com razão do que usando só os valores diretos de abundância. É lógico que isso é tudo feito com esse machine learning, né, que ele vai tentar procurar, ele faz automático tentar achar quais são as melhores razões, quais são os melhores metabólicos para a gente usar nessa
desse diagnóstico. Aqui, então, você pode ver que essa curva aqui, né, seria, se fosse linear, não teria nenhum efeito, né? Mas que essas linhas pontilhadas aqui são linhas de razão, de abundância dos metabólicos direto, né? E quando você faz com racer, você pode ver que as curvas vão mudando para essas linhas sólidas que vão mudando mais para cima aqui. E essas diferentes cores são a validação contra diferentes grupos, né? Contra as diferentes localidades que a gente obteve as amostras, né? Então, a gente consegue ter sensibilidade e sensibilidade e especificidade até de 100%. Então, indo lá para aquele negócio de vamos tentar entender o que está acontecendo por trás disso. Aí eu coloquei todas as... os metabólicos que a gente viu diferencialmente abundantes dentro de uma via. Talvez um pouco complicado de olhar dessa maneira, então vou simplificar um pouco para vocês. Então, você imagina a glicose, né? A glicose é o componente inicial desse negócio, né? O que acontece? Quando você tem a glicose elevada, você normalmente tem secreção de insulina, né? E com essa secreção de insulina, você... aumenta o metabolismo de glicose para esses diferentes processos, né? Você começa a produzir glicogênio, você melhora a sua glicólise, né? E, consequentemente, para baixo tem o ciclo de TCA, né? E também você tem a pentose fosfato. Mas só que nesses a gente está vendo que nesses pacientes, provavelmente a diabetes, a nível de insulina, né? Eles não produzem insulina, mas talvez a exógena que eles são administrados talvez não seja suficiente, né? Ou que realmente é o que a gente consegue administrar não é o suficiente, né? Aí o que acontece? Quando você bloqueia essas partes, essas vias aqui embaixo, e você acaba tendo esses outros metabólicos, são metabólicos que têm em comum a glicose como... substrato, certo? Só que essas vias aqui, elas não são reguladas por insulina. Então, na verdade, você tem aumento de substrato, você acaba divergindo a glicose para esses outros metabólicos, em vez de ser esses processos que a gente está mais relacionado com a produção de energia. Então, um resumo, né, dessa parte aqui, a gente achou... bons candidatos, né, para diagnóstico de diabetes tipo 1. E olhando o perfil metabólico dessas crianças, né, a gente vê que tem um metabolismo de glicose está alterado, né? A gente não sabe ainda dizer se é por... talvez se a gente aumentar a dose de insulina, melhore isso, se teve que fazer alguma outra coisa, né? Vamos mudar um pouco agora, vamos olhar para o outro lado, né? Vamos olhar para o lado das células betas, né? Então, a gente tem trabalhado muito com ilhotas de pâncreas, né? E a gente usa citocinas pró-inflamatórias para simular aquela resposta autoimune, né? A resposta de insulite. Alguns anos atrás, a gente desenvolveu um protocolo aqui, né, para extração de amostra, e a gente consegue, da mesma amostra, a gente consegue extrair uma fração de metabólitos, né, consegue extrair as proteínas e lipídios, né, e isso a gente corre no espectrômetro de massa, a gente consegue ter a cobertura do metabolomics, do proteomics e do lipidomics, né. Tem alguns projetos que a gente usou esse tipo de material e a gente analisou com o pessoal da Europa, né, com os colaboradores que a gente tem na Europa, o Décio Ezirik, que inclusive é um brasileiro, né, e com o grupo do Lourenço Pasquale, lá de Barcelona, e a gente usou esse material para fazer integração com outros tipos de omics, né, que são de sequenciamento de nucleotídeos, né, de genoma e de RNA mensageiro, né? Mas, por causa do tempo, eu não vou entrar muito em detalhe, porque também eu não sou o autor principal desses papers, né? Então, vamos para a área de lipídios, né? Então, a gente trabalha muito com lipidoma aqui, né?
a gente fez esse experimento de lipidoma em três modelos de insulite, né? A gente usou uma célula de beta de cultura, né? Essa endoci beta-H1 é uma célula humana, né? Produz insulina, né? A gente tratou com citocinas, né? No caso mais específico, que a gente usou IL-1 beta e interferon gama. A gente usou também ilhotas humanas, né? E a gente tratou com as mesmas citocinas. E a gente usou também o modelo animal, né? Que a gente tem esse camundongo que chama NOD, que vem de Non-Obese Diabetic Mice, né? Que ele é um modelo de diabetes, e tem um NOR que tem uma genética parecida, mas ele não desenvolve diabetes. Então, na verdade, todo esse o perfil era bem diferente, estava no começo um pouco difícil entender o que, que acontecia, então a gente resolveu ver os três juntos para ver o que, que em comum ele tinha nessas amostras, né? E a gente viu que tem em comum, a gente via um aumento de lisofosfatidilcolina, né? Um aumento também de fosfatidilcolinas com ácidos graxos poliinsaturados, né? E a diminuição de triacilglicerols, né? A gente tem uma técnica aqui que a gente usa, que é de espectrometria de imagem, de massas de imagem, né? Que a gente pode usar para ter uma imagem da imagem química da amostra, né? Então, você pega, assim, uma lâmina normal mesmo, você corta um tecido, né? Faz um fatiamento do tecido e aí você coloca nessa lâmina, né? E aí quando você faz o spray, né? Você faz o spray bem focalizado em cima do tecido e aí você consegue tirar um espectro de massa daquela região. E você faz isso pro tecido, se uma região razoavelmente grande do tecido, né? Mas cada digamos assim, cada pixel, né, seria mais ou menos 10 micras. Então, você consegue fazer isso e ter uma imagem razoável do tecido, né? Então, olhando assim, aqui é um exemplo, né, de pâncreas, né? A gente focou perto de uma ilhota, né? Porque a gente queria entender mais um pouco como é que estão nessas ilhotas, né? E aí, fazendo a imagem aqui, tem a ilhota aqui, porque a gente pode ver com microscopia óptica, né? E a gente vai fazendo as imagens, a gente consegue ver centenas de moléculas nessa análise, né? Aqui tem dois lisos PCs, né? Que tem, você pode ver que não tem diferença nenhuma entre a ilhota ou fora da ilhota, né? Mas tem lisos PC que a gente vê que são aumentados aqui, especificamente dentro dessas ilhotas, né? Tem dois lisos PC. E aqui são dois PCs, né, com esses ácidos graxos poliinsaturados. Né? Isso é bem interessante porque esses lisos PCs, eles são, já tem alguns dados sobre isso na literatura, né, em relação a diabetes, né. Aqui um pouquinho mais sobre a estrutura deles, né, os lisos PCs, as fosfatidilcolinas são fosfolipídios, né, que tem aqui aquelas aulas básicas de bioquímica, né, tem um grupo de glicerol aqui, dois ácidos graxos, o fosfato, e aqui é o colina, né. Então, o liso-PC, ele forma da atividade de fosfolipase que corta um desses ácidos graxos, sabe. Então, em geral, isso é o que acontece, tem esses ácidos, esses PCs com ácido graxo poliinsaturado, na verdade, você corta um desses ácidos graxos poliinsaturados, ele pode ter atividade por si, o ácido graxo, né, como o ácido araquidônico, que tem atividade pró-inflamatória, né, e os lisos PC por si só também tem atividade pró-inflamatória. Aqui é um pouco que tem sobre na literatura, né, por isso que a gente ficou interessado nessa reação, tem... Você, quando você trata com citocinas, né, em células betas, você tem essa fosfolipase A2, né, que é ativada, né, aí forma liso-PCs, e aí isso causa insulite e a morte do celular, a morte das células betas, né, por apoptose. Então, a gente foi, o gene dessa fosfolipase chama Plat2D6, né, que é o gene dela, né. Então, quando a gente pegou, tentou entender como
como é que age, né? Qual o mecanismo dessa fosfolipase? Então, a gente fez proteoma de células betas, né, que a gente fez knockdown dessas fosfolipases. E a gente tratou com citocinas. Aqui você vê, pode ver essas proteínas que são ativadas por citocinas, né? Aqui você vê coisas que são diminuídas e coisas que são aumentadas. E quando você tem o knockdown da fosfolipase, você não tem mais esse sinal, né? Aqui tem duas proteínas que, para mim, são controles, né? São coisas que já haviam sido descritas, né? E que são marcadores sensoriais, né? Que estão envolvidos nessa via. Então, você vê a catepsina, são duas catepsinas, a Z e a B. Você, quando você trata com citocina, ela aumenta, mas quando você tem a RNA aí da fosfolipase, você não vê diferença nenhuma mais. Então, a gente foi procurar alguns alvos mais interessantes, né? A gente achou essa ADP ribosyl acceptor hydrolase 3, o ARH3, né? Como a gente chama aqui. A ARH3. Você pode ver aqui que ela é aumentada com tratamento com citocinas, né? E quando você tem o knockdown da fosfolipase, você não consegue mais ver isso. A gente ficou bem interessado nessa proteína, porque ela está envolvida nessa via de poli-ADP ribosilação, né? Então, você tem aqui o NAD, né? Com mais proteína, e você tem essas poli-ADP ribosil polimerase, né, ou PARPs, né? E daí você causa poli-ADP ribosilação de proteínas, e isso está relacionado com a resposta apoptótica, né? E na literatura tem que essa ARH3, ela é uma hidrolase, né? Ela corta poli-ADP ribosilação em resíduos de serina de proteínas, né? E isso pode ter um efeito antiapoptótico, né? Mas não tinha sido descrito nada assim em diabetes ainda, né? Então, a gente olhou para as PARPs também, né? E aqui tem a PARP 12, né? Esse foi um exemplo, né? Acho que achou umas 6 PARPs, todas elas são induzidas por citocinas, né? E nesse caso aqui, ela é também regulada por fosfolipase 2, que você vai ver aqui tem um aumento quando a fosfolipase é reduzida. Aí a gente foi ver a apoptose nessa células que a gente... Eu vou dar um espaço aqui para trás. A gente fez RNAi da ARH3, e aí a gente foi ver qual seria o efeito da apoptose, né? Então, a gente pode ver aqui é o nosso controle só de load, né? E pode ver que quando a gente fez o RNA, a gente consegue diminuir a abundância da ARH3. Aqui é a quantificação dessas bandas aqui. E aí, a hora que a gente trata com citocinas, a gente vê um aumento da caspase 3, né? Da caspase 3 ativada, que é o marcador de apoptose, né? Mas esse aumento é maior quando você trata nas células que são RNAi, né? Apesar daqui não ser totalmente significante, né? A gente fez o experimento 4 vezes e ele é reproduzível, né? Então, aqui resumo dessa parte, né? A gente vê nos 3 tipos de modelos de insulina diferentes, a gente vê uma regulação em comum de ISO-PC, PCs com poliinsaturados e triacilglicerols, né? A gente também vê um enriquecimento de ISO-PCs e PCs nas ilhotas do pâncreas, né? Sugerindo que tem uma função mais restrita ali, né? E também a gente vê que essa ARH3 ajuda a prevenir a apoptose, né? Numa via que é dependente da fosfolipase, né? Aqui, só para mostrar o mecanismo que a gente vê até agora, né? Você tem as citocinas pró-inflamatórias, né? Você tem a ativação das PARPs, né? Que você produz a poli-ADP ribosilação, e isso leva à apoptose, mas também, em paralelo, você ativa a fosfolipase A2, que vai regular a HR3, e isso vai diminuir a apoptose, né? São
negative feedback, you know. Agora vamos para a parte de proteoma, né? Então, a gente usou uma das amostras a mesma, né, que é as ilhotas do pâncreas, né, que foram tratadas com as citocinas pro-inflamatórias, né, e a gente foi mesmo processo, é exatamente a mesma amostra, na verdade, né, e a gente fez, a gente correu por espectrometria de massa para identificar as proteínas, né. Na espectrometria de massa, a gente vê 387 proteínas que são diferencialmente abundantes, né, com, depois tratado com as citocinas, né, e a gente viu um monte de, colocando isso em vias de análise de vias, né, a gente vê um monte de vias que são diferencialmente reguladas, né, mas muitas dessas vias, na verdade, são porque tem proteínas que são comuns entre as vias, então tem um monte de vias aqui, mas é incomum é porque elas ativa NF-kappa-B, né? Ele também tem ver a matriz extracelular, a apresentação de antígeno, que é bastante importante, né, também para diabetes tipo 1, e a gente vê aqui as coisas de citocinas e apoptose que a gente está mais interessado, né? A gente, no final, a gente focou mais nessa parte de citocinas, né? Por que citocinas, né? Pensando em algo terápico, né? Citocinas, elas são proteínas que elas são bioativas, né? Então, se você tem uma atividade com citocinas, você pode usar citocina recombinante para tratar pessoas, né? Então, a gente olhou o perfil de citocinas, né? Aí, você vê que a maioria das citocinas que a gente conseguiu sequenciar, elas são aumentadas, né? Com o tratamento, né? Mas tinha três que elas são diminuídas, né? E dessas três, a CTGF e a SPP1, já era sabida que eram protetoras de células beta, né? Então, a hipótese que surgiu foi assim, será que a GDF15 também, que está aqui no meio, ela também é uma protetora das células beta? Então, a gente foi atrás disso aí, né? Aqui é a validação em células beta, né? Que dois tipos de células beta diferentes, né? A gente vê que a GDF15... era diminuído com o tratamento com as citocinas, né? E você pode ver aqui nas duas células. A gente fez SPP1 também como controle, né? E quando a gente vai para as ilhotas, né? Quando você tem insulite, né? Que é na resposta autoimune, você vê que aqui, no caso, sem insulite em cima e caso com insulite embaixo. Essa aqui é a ilhota, né? Marcado por insulina, né? E você vê que que não tem insulite, você tem uma expressão razoável de GDF15, né? Mas quando você tem uma ilhota com insulite, né, praticamente você vê uma redução bem significante da expressão dessa proteína, né? Aqui só é interessante, tem esse ponto mais forte aqui, mas aqui ela é bem expressa aí, talvez em vasos, né, vasos sanguíneos, né. A gente foi analisar esse material, essa expressão dessa proteína em ilhotas de doadores que tinham diabetes, né, diabetes tipo 1. Aqui a gente marcou com insulina, glucagon, a gente marca outro tipo de células das ilhotas, chamam células alfa, né, e a GDF15, mas para simplificar um pouco, vamos só focar aqui na insulina e na GDF15, né? Na pessoa normal, quando você tem insulina, você também vê uma expressão boa de GDF15, né? Aí quando você vai para as pessoas que tinham diabetes tipo 1, aí você não vê mais, muitas vezes você não vê mais insulina, e também você não vê mais GDF15. Tem algumas pessoas que têm alguns resquícios, né, de produção de insulina ainda, né? Eu lembro que tem pessoas até que tem 20% das células betas ainda, né? Aí você ainda tem uma certa expressão de GDF15, né? Aí você... isso aqui você pode ver, tem duas pessoas que, no caso, tinha essa expressão de insulina, essas exatamente as duas pessoas que tinham alguma expressão de GDF15. Aí, em tipo diabetes tipo 2, né, a gente vê que a expressão de insulina é normal, né, na verdade, e também da GDF15 é comparada com o controle, né.
Então, a gente foi tentar entender como a GDF-15 é regulada, né? A gente vê o proteoma, hoje por ver o Western blot, que a abundância dela é reduzida com o tratamento dessas citocinas, né? Mas o interessante, quando a gente foi ver, tanto em PCR quantitativo ou com quantidade de transcriptoma, o RNA mensageiro dela é aumentado com as citocinas, né? E isso é uma coisa assim, mas o que será que está acontecendo, né? Então, a gente foi tentar ver como estava a tradução dessa proteína, né? Então, a gente faz esse perfil de polissomos, né? O que é isso? Esse, na verdade, você pega os ribossomos, né? E você faz uma sedimentação dos ribossomos, né? Então, os ribossomos que estão ligados com o RNA mensageiro, né? Às vezes tem mais de um ribossomo ligado, então esse fica mais denso e vai mais profundo do tubo quando você faz uma outra centrifugação, né? Então, aqui você depois você faz PCR para quantificar o RNA mensageiro, né? Tem nessas frações, mais em cima são as frações que o RNA mensageiro não está ligado ao ribossomo, né? E você vê que quando, depois de você tratar aqui com citocinas, a maioria do RNA mensageiro da GDF15 ela solta do ribossomo, né? Então, ela não está sendo traduzida, né? E no grupo controle, não. Você tem a GDF15 está sendo traduzida aqui. Aqui é só a quantificação desse material. Então, de alguma forma, a tradução dessa proteína está sendo bloqueada, né? Então, a gente está tentando agora ver quais são os possíveis reguladores disso, né? Uma das possibilidades é essa tristretaprolina, né? Uma proteína que já tinha trabalhado antes, né? Essa tristretaprolina é uma proteína que se liga a RNA mensageiro, né? E ela reconhece umas regiões que são ricas em adenina e uracila, né? Que é chamada de R, né? E a função dela, ela tem várias funções na série, e ela pode levar a RNA mensageiro à degradação, ou à estabilização dela, ou até mesmo à tradução, né? Então, isso depende um pouco do estado de fosforilação dessa proteína, né? Então, quando ela está fosforilada, ela estabiliza o RNA mensageiro, e quando ela está desfosforilada, ela leva o RNA mensageiro à degradação, né? E a GDF15, no caso, tem essa região que é rica em adenina e uracila, né? Então, a gente foi ver qual é a abundância desse TTP, né? E você pode ver que aqui, proteoma, a gente vê que tem um aumento, né? Dessa proteína. Para o Western blot, também a gente conseguiu confirmar, apesar de estar um pouco difícil aqui de ver, né? Mas a gente olhou também para os fosfopeptídeos, né? A gente vê três fosfopeptídeos e a gente vê uma diferença maior aqui, apesar de não ser significativo, porque a gente só tinha material de duas, só um N de dois por enquanto, né? Mas a gente vê uma diferença muito grande, né? Teve um outro paper nos colegas nossos aqui que mostrou também que um desses sítios aqui, a T92, ela é significante, elas fizeram mais replicados que a gente. Então, depois a gente foi tentar entender se isso, qual era a dinâmica de interação entre a TTP, né, e o RNA mensageiro da GDF15, né. Então, a gente consegue fazer microscopia de fluorescência de alta resolução, né, e a gente consegue ver se eles estão juntos ou não, né. Aí, fazendo a quantificação desse material, a gente vê que tem um aumento de mais ou menos 50% desses RNA mensageiros que estão associados com a TTP, né. Lógico que a gente está ainda tentando validar isso, né, a gente está fazendo outros ensaios de down, né, para tentar quantificar isso um pouco melhor. Mas ainda a gente tem que trabalhar, tá tentando entender um pouco mais esse mecanismo, por exemplo. Voltando naquela ideia de, será que a GDF15, ela consegue proteger as células betas do pâncreas, né, então a gente foi fazendo ensaio de voptose, né. E aqui são dois ensaios diferentes, né? Atividade caspase, né? Caspase 3 e 7, elas são as efetoras, né, da apoptose, né? E a anexina, né? Anexina 5 é outro marcador também que a gente usa para ver a apoptose.
Então, quando você trata com citocinas, né, você tem aumento da apoptose, que você pode ver aqui, mas que quando você pretrata essas ilhotas, né, com TDF-15, você não vê mais esse aumento da apoptose, né, volta para o nível basal. Isso pode ver também com o mesmo perfil com essa atividade com a anexina 5. Né. Então, a gente foi depois para ver isso no modelo em vivo, né? Então, a gente tratou camundongos nós por 2 semanas e foi ver como estava a insulite nesses camundongos, né? Insulite até, de certa forma, não tão difícil de ver, porque lembra que tem aquelas infiltração das células imunes, né? Então, você consegue ver as ilhotas com esses montes de pontinhos aqui, que na verdade são infiltração de linfócitos, né? Que linfócitos são células pequenininhas, quando você olha no microscópio, parece que só tem núcleo, né? Então, você consegue ver esse monte de pontinhos aqui, são infiltração de linfócitos, né? Aí, quando você trata com a GDF-15, você tem a redução, né, dessa infiltração de linfócitos, né? Isso dá para quantificar que tem um score de insulite que vai de 1 a 3, né? Que você pode ver que é significante a redução aqui. A gente viu outro marcador, que é um marcador de estresse oxidativo, né? Inflamação, em geral, causa estresse oxidativo, né? E a gente vê esse marcador de peroxidação de lipídios, né? Que é esse 4-HNE. Então, você vê aqui que no grupo controle você tem bastante desse 4-HNE nas ilhotas, né? Mas quando você trata com GDF-15, isso praticamente some. Né? O último experimento que a gente fez com a GDF-15 foi ver se isso conseguia prevenir o aparecimento de diabetes nos camundongos, né? Então, a gente tratou camundongos por 6 semanas com GDF-15 e deixou eles progredir para ver se eles progrediam para diabetes ou não, né? E aqui você vê que com o grupo controle, você vê que tem um aumento muito mais rápido do número de camundongos que foram para diabetes, que no caso é o contrário, né? Que é o número de casos de camundongos que não tem diabetes, mas você vê que você tem uma melhora bem significativa, né? Então, qual é o modelo que a gente chega até agora com a GDF-15, né? A GDF-15, quando você tem citocinas pró-inflamatórias com interferon gama e L1 beta, né? Você bloqueia a tradução dessa proteína, né? E isso está, de certa forma, relacionado com a morte celular das células betas, né? Mas se você usa a GDF-15 recombinante, né? Você bloqueia essa ação das citocinas pró-inflamatórias. Essa é uma coisa que a gente está estudando agora. Né? A GDF-15, na verdade, tem um potencial terapêutico muito alto, né? E, na verdade, muitas dessas farmacêuticas estão atrás dessa proteína, porque ela é uma proteína que regula o apetite. Entendeu? Então, você pode ver aqui que tem um monte de paper que saiu em revista de peso aqui, né? É que ela ativa esse receptor GRAFAL, né? E quando você pode dar essa GDF-15 recombinante, né? E isso diminui o apetite, né? Então, para pessoas obesas, seria uma maneira de você diminuir o apetite e diminuir o peso da pessoa, né? Mas para pessoas que são, por exemplo, que estão com peso muito baixo, por exemplo, os anoréxicos, né? Você poderia colocar, sei lá, anticorpos, por exemplo, que inibe essa ligação aqui e tentar aumentar o apetite e o peso da pessoa, né? Então, concluindo essa parte de proteoma, né? A gente achou quase 400 proteínas que são reguladas pelas citocinas, né? Em ilhotas humanas. E os níveis dessa GDF-15, né, que a gente estudou, ela é regulada pelas citocinas, né, e ela simplesmente ela some, né, nas ilhotas de pessoas com diabetes, né. A GDF-15 ela é regulada pós-transcripcionalmente, né, por citocinas, né, provavelmente via STTP.
E ela é um fator de proteção das células betas, né? Ela protege as células betas contra a apoptose, né? Isso ajuda a prevenir a diabetes, pelo menos em modelo de animal, né? Então, o resumo total, né? A gente achou alguns marcadores para diabetes que são promissores, né? A gente espera que quando a gente terminar a análise proteômica, a gente baixe outros marcadores, talvez ainda melhores, né? Porque os da análise proteômica é para achar marcadores que possam prever que a criança vai ter diabetes um dia, né? Então, esses aí que eu acho que vão ter um valor maior, né? A gente viu que tem essa ARG3, ela reduz a apoptose, né? Via a fosfolipase, né? E quem antes descobriu a GDF15 com um potencial terapêutico para diabetes tipo 1. Bom, se é verdade, né, eu me sinto mais como mensageiro aqui, né, porque, né, a gente não faz nada sozinho, né, tem muita gente que contribuiu para esse projeto, né, aqui na PNL, pessoas como Tom Metz, Charles Enson foi muito importante para o projeto, o pessoal da Purdue fizeram a imagem de imagem química, né, do pâncreas, o pessoal de Chicago, do Ragu, Mirmira e da Carmela, lá na Universidade Indiana, ajudou bastante com modelos animais. O pessoal lá de Bruxelas trabalha muito com, e aqui embaixo de Barcelona, faz muita coisa com genômica, né. O pessoal da Universidade de Colorado, do Marion Rewers, a gente faz muitos estudos com biomarcadores, e o pessoal da Lore Social, a gente trabalhou com a parte lipidômica, né, e o pessoal lá da Harvard também ajudou bastante na parte de citocinas pró-inflamatórias, né. E também eu gostaria de agradecer todos os consórcios, né, a gente faz parte de dois consórcios, né, desse TEG, o HERNT é um consórcio que estuda ilhotas do pâncreas, né, e agora a gente está entrando também para um outro consórcio chamado HubMap, né, que a HubMap é um consórcio do NIH, também do NIH, né, que ele é para desenvolver o mapa do corpo humano, o mapa molecular do corpo humano, né, e a gente vai estar trabalhando também com pâncreas esse consórcio. Né. Bom, muito obrigado pela atenção, e se vocês tiverem alguma pergunta, é só falar, tá? Excelente, Ernesto, muito obrigado. Excelente palestra. Então, aqui funciona assim, as pessoas que têm perguntas podem postar essas perguntas lá no canal, no chat do canal da pós-graduação, lá no YouTube. Tá? Então, a gente tem uma pergunta aqui. Essa pergunta aqui é do professor Daniel, colega nosso do Instituto de Biologia, lá do Departamento de Bioquímica. Então, ele parabeniza você pela palestra, né? Excelente palestra, pela sua carreira. E ele quer saber... acho que ele quer um comentário seu sobre os biomarcadores para diabetes tipo 1, né? Então, ele pensa sobre reprodutibilidade, principalmente porque, eu imagino, né? Já estou entrando na cabeça do Daniel aqui, mas imagino porque é uma doença que tem bastante influência ambiental, né? Então, isso. Tem um comentário sobre isso? Trabalhar com amostras humanas é sempre mais complicado, né? Porque a gente está muito acostumado a trabalhar com cultura de células e modelos animais, camundongo, né, que são isogênicos, né, então, e você trata todos eles da mesma maneira, mas as pessoas não são assim, né, a gente tem uma diversidade genética, né, apesar de não ser muito grande, mas a gente tem uma diversidade genética, né, e tem muitos fatores ambientais, que ele disse, né, tem a alimentação, eu não disse nada sobre metabolômica, né, mas a gente correu metabolômica e você tem que ver que a metabolômica em si, ela é muito influenciada pela pessoa. A gente não viu nenhuma... Quando a gente tratou a célula com citocina, a gente não conseguiu ver nenhuma diferença significativa por causa das citocinas, porque o fenótipo de cada pessoa era muito, muito forte já, sabe? E isso é um grande desafio, né? Eu acho que também naquelas coisas de biomarcadores de urina, a gente vê uma diferença muito grande entre cada paciente para paciente, né? Como as amostras coletadas pode fazer muita diferença também se as pessoas, mas a glicose é uma coisa que flutua muito, né, no metabolismo humano, né, você tá antes do almoço, você tá lá assim, com a glicose baixa, você depois de comer, você tá, a glicose vai lá para cima, né, então essa é uma preocupação válida, e por isso até
por exemplo, no TERI, a gente tem 6 centros diferentes, né? Porque isso ajuda a você a desvincular um pouco desses fatores, né? Por exemplo, sei lá, se você pega amostra só de um local, né? Se a população daquele local é muito homogênea, né? Eles comem a mesma coisa e, tipo, tá influenciado pelo mesmo clima, né? Então, se você tem localidades diferentes, você já começa a desvincular parte disso. Mas aí vem com o desafio de você ter que correr um número muito grande de amostras, né? Por isso que no TERI a gente está correndo quase 7 mil amostras, né? A gente tem um número muito grande de amostras para correr, né? Esse tipo de trabalho que só daria para fazer em laboratórios como o nosso, porque imagina dar para um aluno de doutorado correr, ficar 7 anos, 6, 7 anos correndo amostra, né? Talvez no final você consiga um paper, né? É verdade, né? Essa é a diferença do sistema de pesquisa brasileiro para... Não, o americano também é assim, mas são poucos lugares que a gente consegue fazer esse tipo de trabalho, né? É preciso fazer, mas aí as pessoas às vezes acham que é pouco produtivo, porque deram, sei lá, 5 milhões de dólares para a pessoa fazer aquela pesquisa, né? Mas só saiu um paper, mas não é... Às vezes no paper não é o mais importante da pesquisa, né? Uhum. Legal. Ótimo. A gente tem outra pergunta aqui, Ernesto. Também é de uma colega nossa, no Departamento de Biologia Estrutural e Funcional, professora Ana Paula Couto da VEL. Também parabeniza você pela apresentação e ela pergunta, né? A terapêutica do GDF-15, a proposta seria logo no início o diagnóstico para evitar mais as mortes das células beta, né? E ela pergunta também se foram feitos testes nesse sentido em camundongo ou rato, né? Com diabetes mellitus, tipo 1. A gente não chegou a fazer logo depois do diagnóstico, né? A gente tinha plano de fazer isso, mas a gente acabou não conseguindo fazer esse experimento ainda, né? A minha ideia seria antes, né? Por isso que a gente tem trabalhado para tentar achar marcadores que a gente possa predizer que essa pessoa possa ter diabetes no futuro, né? Já tem alguns marcadores que pode usar que são marcadores de resposta autoimune, né? Então, se, por exemplo, você tem esses marcadores de resposta autoimune, você já vai ter uma chance grande dessa pessoa desenvolver diabetes. Então, talvez começar nesse momento já seria já mais apropriado, porque depois que as células betas morrem, é difícil você conseguir aumentar a massa delas, né? E você continua tendo resposta, como é a resposta autoimune, né? Você continua tendo a resposta para matar as células, né? Então, é um processo meio difícil, né, de controlar. Legal. Ernesto, eu tenho uma pergunta, na verdade, eu tenho muito interesse nos RNAs não codificadores, né? Sim, sim. E você viu ali uma coisa que é muito clássica para quem trabalha com RNA não codificador, que é a flutuação entre níveis de RNA mensageiro e o reflexo na proteína. Você tem ali você tem um clássico efeito canônico de microRNA, né? Aumento de mensageiro e a proteína cai, inclusive, né? Você mostrou um efeito que seja talvez o caminho mesmo da TTP, né, da fosforilação da TTP, mas a gente sabe que tem vários fatores envolvidos ali na estabilização do RNA mensageiro, né? Vocês têm alguma ideia de ver microRNAs ou outros tipos de RNAs competitivos, endógenos, ali que estão flutuando nessa balanço, tratando com citocina ou não? Tem alguns, nossos colaboradores, pessoal lá de Bruxelas, né, o Décio e Zirik, né, e o pessoal da Lourdes Social na Universidade de Colorado, eles estão trabalhando com isso, né. Tem alguns que são interessantes, né, tem o mRNA 455, né, que é aumentado com as citocinas, né, mas na verdade eu não sei muito os detalhes, né, mas o pessoal de Indiana estão com camundongo knockout com esse microRNA 455, né, específico para células betas, né, e eles têm visto que inibe, que diminui a incidência de diabetes, né, que melhora também em modelos de diabetes tipo 2, ele melhora a secreção de insulina também. Legal. Ótimo. Então, talvez tenha mais coisa por vir aí. Na verdade, assim, acho que se a gente conseguir achar alguma coisa que regula GDF-15, seria super interessante, mas na verdade eu não tenho muito de onde começar, sabe? Eu não tenho ideia de quais RNAs pode ligar esse RNA mensageiro nem nada, sabe? Dá pra gente fazer algumas coisas computacionais primeiro, né? Se tiver interesse de fazer, a gente pode fazer algumas simulações computacionais e tentar Legal. Tentar para os lados, né? A gente pode conversar.
Legal. Muito bom mesmo. Obrigado pela palestra. Muita gente aqui agradecendo a sua palestra, nos comentários. Acredito que a gente encerra o dia de hoje. Você quer falar alguma coisa? Não, eu que agradeço a oportunidade, né? Eu queria falar para os alunos também, né? Que a gente sempre está procurando pós-docs, né? A gente tem pós-docs do mundo inteiro. Na verdade, quando eu cheguei aqui, tinha gente, não vai acreditar, tinha gente até de Fiji aqui, sabe? Eu tive que olhar lá no mapa para ver onde que era Fiji, sabe? Mas assim, a gente tem postdoc do mundo inteiro, então assim, vocês podem acessar nossa página também, que lá temos tem as inscrições das posições abertas, né, para postdoc, para outros tipos de cientista também. Ah, legal. A gente está aí, né, gente? Também, se as pessoas quiserem colaborar, e tem os sistemas para também de usuários, né, que eles podem aplicar também. Legal. Então, de novo, agradeço a disponibilidade, muito obrigado pelo conhecimento, né? Foi muito bom revê-lo. E uma pena que não seja presencialmente, mas a tecnologia permitiu que você, mesmo à distância, esteja com a gente. Não, eu que agradeço, é uma satisfação muito grande estar falando com vocês, né? Legal, Ernesto. Então, encerro aqui o nosso seminário de hoje. Eu vou postar, então, o link da sua página lá no nosso Google Classroom dos alunos, para eles terem acesso a essas informações, tá bom? Tá, legal. Então, tá bom. Então, um abraço a todos. Tchau, tchau.